Olá meus queridos seguidores, seja bem-vindo a mais um vídeo do meu canal. Hoje vou estar ajudando vocês a resolver esse problema. Essa semana muita gente me procurou no meu Instagram para resolver esse problema. É por isso que eu falo, se inscreva no meu canal. O pessoal assiste o vídeo, mas não se inscreve, por isso que perde várias dicas e não consegue resolver. Aí muita gente me procura no Instagram e eu não consigo dar conta. Por isso que eu já estou adiantando mais um vídeo para vocês aqui, ó. Vou ensinar vocês a resolver esse problema aí que está acontecendo com muitas pessoas que não tem mais o e-mail. Tentar confirmar pelo e-mail, não tem mais o e-mail. Tenta confirmar pelo número, não consegue. Às vezes tem o e-mail, tem o telefone, mas o código não chega. E quando chega, dá erro. Então vou estar ajudando tudo nesse vídeo. Vou resumir tudo para vocês. Vamos lá agora, sem enrolação. Bora lá. Galera, preste muita atenção, que não adianta só você fazer esse passo para recuperar o seu Instagram, porque o Instagram não vai disponibilizar. Você tem que fazer esse que eu vou ensinar agora e o segundo passo. Então assista esse e o último passo. Assista o vídeo até o final, senão você não vai conseguir. É por isso que muitas pessoas não conseguem. O Instagram disponibiliza a opção e muita gente se desespera e acaba me chamando para tentar a solução, e a solução tá aqui, é só prestar atenção. Então vocês aperta aí, ó, antes de logar o seu Instagram, coloca aí obtenha ajuda e ele vai mandar você para essa tela aqui, ó. Assim que aparecer essa tela, você vai procurar ajuda do Instagram. Você vai conseguir por aqui sim, galera, ó. Vou achar minha conta aqui, ó. Deixa eu colocar aqui Thomas Fly, corrigir esse R aqui. Pronto, avançar. E aqui, a primeira opção, tem mais opção. Se o seu tiver uma dessa aqui, então você já pode recuperar por aí. Você envia um código para o seu e-mail, você pega o código do e-mail, confirma aí que você vai conseguir. Se você não tiver, pelo SMS, se não tiver, via Facebook. Mas o caso de muitas pessoas é porque não tem nem o e-mail, nem o SMS. E muitos têm, mas não chega o código ou dá erro. O que você vai fazer? Simples, você vai fazer isso aqui que eu vou explicar para vocês agora, preste atenção. Vamos apertar nessa opção aqui, ó, não consegue redefinir sua senha. Vamos apertar aí, ó. E aqui o Instagram vai dar mais três opções. Então você vai ver se uma dessas três você consegue recuperar novamente pelo telefone e e-mail. Se você tiver disponível, você tenta. Se não tiver disponível, vai ter a outra forma de você tentar. E qual é essa forma? Essa parte aqui de baixo. Mas é aí que você tem que prestar atenção, galera. Aqui que é a pegadinha. Você vai apertar aí, ó. Tente de outra forma. Você apertando lá, o Instagram vai pedir para você colocar a sua senha antiga. Se você não lembrar, coloca a mais recente que você lembra. Coloca lá para ver se o Instagram vai aceitar. Caso aceitar, ele vai dar uma outra opção para você estar entrando no seu Instagram. Se é o seu próprio celular, se o Instagram viu que você tentou várias vezes seu celular e viu que você está com problema, ele vai te dar um menu. Vai estar escrito lá, conta invadida. Vai ter a segunda lá, opção lá. Se você não tem o e-mail, às vezes aparece em inglês, mas é aquela opção mesmo, que você não tem o e-mail e nem o telefone. Você clica, que eles vão enviar um código para você e você volta a colocar esse código. Muitas das pessoas, eles dão essa opção. Então você vai escolher uma daquelas quatro opções para confirmar o código. Então você vai aguardar uns 2, 3, 4 dias que o Instagram vai entrar novamente em contato com você para você fazer uma selfie, para confirmar que realmente é você. Mas antes disso também, o Instagram pergunta se o seu Instagram tem foto ou não. Então você vai colocar lá, se tiver foto é muito mais fácil, se não tiver, aí fica um pouquinho mais complicado, mas o Instagram mesmo assim vai te ajudar a recuperar. E por que muitas pessoas fazem isso e não conseguem? É por isso que eu falei, acompanhe o vídeo até o final. O Instagram tem que saber que você esteja com um problema de verdade, que é você que esteja recuperando a sua conta. Vai que alguém roubou seu celular e está tentando entrar do seu próprio celular. O Instagram não sabe, ele quer essa confirmação. Como que você vai fazer? Você vai criar um novo Instagram e vai na parte de configurações, vai procurar relatar um problema, vai tirar uma foto do seu perfil que está com problema, que está bloqueado,
envia um relatório para o Instagram através do seu próprio celular, que o Instagram já vai entender que o mecanismo é automático. Então ele vai entender que o seu Instagram está com um problema, e como ele vai ver que é do seu celular que está acessando, ele vai saber que é seu. Então na hora o mecanismo do Instagram já vai entender que você está tentando recuperar o seu Instagram do seu próprio aparelho celular, já que você não tem acesso ao e-mail ou telefone, ou mesmo assim você tem e não está conseguindo. O Instagram já sabe que você está mexendo do seu próprio aparelho e vai te ajudar via e-mail, aquele e-mail que você colocou na parte tente de outra forma. Galera, qualquer dúvida que vocês ficou, comente nos comentários aí que o Eli está ajudando vocês aí. E muito cuidado, galera, com os comentários aí de pessoas falsas que deixa WhatsApp aí. Cuidado com esses vídeos aí que essas pessoas aplicam golpe. Então, muito cuidado com esses comentários aí que deixa WhatsApp aí, essas coisas aí. Muito cuidado que essas pessoas estão aí para aplicar golpe. Cuidado, hein? Mais uma dica do André Santeva aí, ó. Se você gostou, deixa o like aí. Não se esqueça de se inscrever no canal, que eu vou trazer mais vídeos para estar ajudando vocês aí. Vou trazer novos procedimentos. Então se inscreva para não perder nenhum vídeo aqui do canal. Espero ter ajudado e até a próxima. Fui!